you <whistles> Olá pessoal, passando para deixar mais uma opção boa de compra para vocês aqui na região de Biúna quem fala aqui é o corretor de César, da Ueta Gomes, corretor na Estância Turística de Biúna trago para vocês hoje uma chácara de 1500 metros quadrados aqui tem água da associação e tem poço caipira também chácara 100% aproveitável, aqui tem uma piscina 10x5 para quem vem de São Paulo, ela está antes do centro, 15km antes do centro quem vem pela Raposo Tavares, vale, esse, esse acesso não tem pedágio temos então, menos de 1 um km da estrada municipal aqui, que liga até a Abugir no Nacal. Temos aqui alguns pés de frutas, laranja, pé de limão também. Espaço para fazer mais pomar. Na parte de baixo, um espaço ainda para fazer um campinho de futebol, que é um pé de laranja aqui também. Garagem para dois veículos. Aqui tem casa principal com dois dormitórios mais ou menos aí um. 100 metros de área construída, varanda, piscina 10x5, chácara toda gramada. Precisa cortar um pouquinho a grama, choveu bastante na região aqui de Biu, na pessoal, esse mês. Mais uma opção para vocês aí, até 1500 metros, valor desse imóvel saindo hoje 450 mil. Estudamos também quando a é proposta no valor e vista. Diferencial se a chácara fica envolvida com bastante árvore nativa em volta desse loteamento. Acesso a esse loteamento com câmera de segurança 24 horas monitorado. Tem um pezinho aqui, ó. Jabuticaba. Na frente vai ter um pezinho de uma ponta diferenciada também aqui. Na parte de baixo tem um com alguém que corta de vidro dessa chácara também. Garagem para dois veículos, passa de ale gourmet. Estamos aí a 4 km da rodovia Borgino Nacal e a 15 minutinhos do centro da cidade de Biúna. porque não conhece Biúna, Biúna é uma cidade turística aqui na região. Tem bastante cachoeira, ave nativa, resort, muita coisa diferenciada aqui, conhecida como cetrão velho também. Biúna é uma linda cidade, faz, faz limite aí com a Piedade, São Roque, Mailink, de Grande Paulista, cidade de Uquitiba também faz limite aí com Biúna. Uma ótima cidade, pessoal. Para quem não conhece, vale a pena quem comprar uma chácara. Investimento nessa região. Estamos vendo aqui, ó, bastante árvore nativa que envolve esse loteamento Estamos vendo aqui com detalhe os acessos até a chácara de terra 1 km, estrada cascalhada, chuva só se consegue estar tá chegando no local. tô vendo aqui a parte lateral da casa. O portão de chegada tem um portão de madeira, coberturinha de padrãozinho chácara. Né? Vamos ver com a piscina aqui. A piscina tem um piso diferenciado, piscina de vinil, 10 por 5 Chácara ideal para moradia, final de semana ou algo para investimento aqui na região. Já está liberado para fazer escritura também. Hoje é contrato compra e venda. A associação está toda liberada aqui na, nesse local. No ato da compra já dá para fazer a escritura também. Que a chaca é bem prana, pessoal. Você vê aqui que ela é 100% plana. Um lojamento tranquilo. Tramo também próximo aqui a Vagigal de Paulista. Próximo também a Roteiro do Vinho aqui. Aqui no Roteiro do Vinho dá mais ou menos uns 7, 8 km. Estão vendo aqui a parte da tá fazer um campinho também. A lateral aqui da chácara. Nesse loteamento tem muita chácara formada, chácara média e alto padrão. Próxima a esse loteamento já tem posto policial, posto de combustível. Tem também mini mercado. Mercado grande também. Bastante coisa que tem aqui próxima a esse local, pessoal. Vamos ver aqui com detalhe, tem umas peças de bananeira aqui próximo a piscina, terra muito boa para plantio também Tem que alugar lugar para plantar também, aqui tem espaço um espacinho para plantar na parte de baixo Aqui ó, caixinha de banana na mica. Vamos ver aqui, até um muro aqui até próximo Aonde tem um bosque ali embaixo e tem um corguinho que corta ali embaixo, dá para aumentar o painzolaguinho um pouquinho para cá Você vai ver com detalhe daqui a pouco, vou estar mostrando para vocês Colocar umas mesinhas aqui embaixo, fazer um espacinho aqui para quem gosta de pescar que tem uns peixinhos nesse corguinho aqui também. É mais do drone, você consegue ver no vizinho de cima tem um lago grande lá na parte de cima. E aqui dá para fazer um terrocinho para debaixo, alguma coisa aqui nesse sentido, nesse espaço. Tem aqui uma orquídea, chifre de viado aqui também. O valor de associação é esse. Por mês mais ou menos R$ 90,00 para manutenção. Aqui questão de água também, se quiser. Já tem pus caipira, mas ah, tem uma taxinha de associação também. Que administra aqui esse loteamento. Aqui também na moral já era agora o espaço. Vou tá mostrar para vocês agora o espaço do coelhinho aqui. Aqui já é a divisa da chácara. Dá para aumentar esse laguinho para cá também se quiser. Aqui tem alguns peixinhos, nabarizinha, tem até nesse nessa água aqui. Até camarãozinho de água doce tem também. Tem a parte do bosque aqui embaixo. Lembrando pessoal, aquele que não é inscrito, inscreva se inscreva no nosso canal aí, deixe seu like fora de seu o canal, tá enrolou a língua. E para vocês não perderem a novidade, no ano de 2024 bastante novidade para vocês aí, chácara de preço e de oportunidade vamos estar tá trazendo para vocês também. Estão vendo aqui com um detalhe a fachada aqui da casa. estar tá mostrando agora aqui a parte da área social que atende aqui a churrasqueira e a parte da garagem e piscina. Com detalhe, daqui a pouco está conhecendo a parte interna da casa. Um lugar privilegiado, pega só o dia inteiro, não fica num lugar alto, mas pega só o dia inteiro, pessoal. Nesse ponto aqui, privilegiado. Vamos vendo aqui com detalhe: aqui tem as partes da, da área de serviço, a vadeirinha aqui. Já que do lado está mostrando para vocês a garagem para dois veículos, tem aqui cabelo dos carros sossegados nessa. Nessa garagem aqui, garagem com churrasqueira, tem um fogão a lenha na parte do fundo Churrasqueira também Mais uma pia de suporte aqui ó, pra quem tá fazendo aqui churrasque nessa churrasqueira aqui uma casa é um estilo meio rústica pessoal, mas dá pra dar um tapinha nela pra ficar top também O jeito que tá aí também, uma casinha moderna pra estilo sítio mesmo Tem aqui um de pão, Tá vendo churrasqueira aqui Tô vendo a parte de baixo. Essa charca aqui que a grama cortada é da outra da outra outra cara, pessoal. Tô vendo a parte da piscina. Vou tá estar daqui a pouquinho no sentido a parte da casa para a gente conhecer a parte interna da casa. Na frente essa varanda até aqui. Nessa parte aqui. E lembrando que o valor desse imóvel é 450 estudando dando conta a proposta também. Tá aqui entrando para vocês ver com detalhe a parte da casa agora. Que tá vendo a varanda. Então, vou colocar na frente já tem uma sustentação para a rede. Vou fazer agora um 360 para vocês verem a frente as laterais, todas as posições da chácara, para vocês terem uma ideia como é que é essa chácara. Você vai ver que o vizinho na frente já tem uns, um lago também. Você vai ver com né? o drone fazer o 360 aqui, você vai ver que tem um lago lá na frente. Lá. Passando a segunda chácara, terceira chácara já tem um lago. Então deve é ser água corrente ali. Se quiser fazer um lago também, casa ali dá, tem água que enlaça também, que brota ali na, dentro do terreno também, na parte de baixo. Ó, envolvido pela aves nativas também. Quando eu fiz a filmagem já era mais ou menos umas 4 e meia para 5 horas. O sol estava pegando aqui ainda na casa, na piscina também. Então pega sol o dia inteiro nesse local, pessoal. Casa ali, a é casa design bem legal também dá para aumentar a casa tem espaço para aumentar a casa também tem dois dormitórios dá, tem espaço para fazer mais alguns dormitórios se a família for grande pode botar fazer uma rocinha quem gosta de plantar cultivar alguma coisa aqui no sítio estamos entrando aqui na parte da cozinha o piso aqui é um piso rústico né questão de limpeza bem legal também a casa não é forrada tem estrutura para forrar também é passei pé direito alto Estamos vendo com detalhe aqui Uma casa bem aconchegante, pessoal Uma casa simples, mas bem aconchegante Um lugar bem privilegiado também Estamos indo em sentido, já que A parte da sala E os do dormitórios Aquele lateral aqui vai ter um Tem mais uma porta que Dá acesso à, à frente da casa também Tem então, um banheiro aqui social bem espaçoso também o tamanho dessa sala A sala é bem espaçosa com com nosso ambiente tem na areia aqui também ela é bem espaçosa Entrando aqui no primeiro dormitório eu Não vou filmar muito, aqui que então o proprietário Estava descansando aqui Para não invadir a privacidade dele A gente filmou só por fora Deu então, mais ou menos uma Mais ou menos uma base para vocês verem aqui Está vendo agora o segundo dormitório Seria legal fazer mais uns Mais um ou dois dormitórios nesse local também Tem aqui o O, o segundo e o último dormitório também Do loteamento, dá um 360 para vocês verem muita chaca formada aqui nesse loteamento. E o vídeo já tá chegando no final também, pessoal. Muito obrigado por quem chegou até aqui. Deus abençoe vocês. Uma ótima semana. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.